6h30 da manhã. Tô indo pra São Pedro pegar o Otávio e lá encontrar os meninos da Peraíba Carretilhas, Felipe e o Daniel. Nosso destino hoje é a cidade de Agudos, pesqueiro Peixe Louco. Pesqueiro abre às 9 horas da manhã. Vamos ver se a gente consegue chegar lá 9 horas em ponto. Beleza? A partir de agora vocês acompanham aí mais um programa, se inscreva no canal, deixa aquele like pra gente. Maravilha. Já já eu volto aí pra vocês com o Otávio e a galera da Peraíba, valeu? Fala galera, dando sequência na viagem, ó. 9h10 da manhã. Combinei com os meninos da Peraíba, na casa do Otávio, que eles moram perto, que nunca chega. Liguei pros caras agora, os caras falaram que tá a 10 minutos do pesqueiro e a gente aqui na casa do Otávio esperando. Vou chegar lá um pouco tarde, depois das 10 da manhã, mas vamos ver o que acontece aí. Valeu! Atrasado. Daniel ligando. E o Otávio aqui quer tomar, como é que chama, amigo? Shake de milho? Suco de milho. Suco de milho. Alô? Chegamos aí. Descarregar aqui a tralha. Pouca coisa, ó. Olha lá, os caras que abandonou nós, ó. Olha lá pra você ver, ó. Caralho, eu tirei o chapéu, foi organizado, não costuma chegar filmando, né? Aí chegou. Ah, é. Só pra tirar um barato com a nossa cara, né? Os caras combinam a pescaria e deixam nós pra trás, velho. Pera aí, você trouxe o pombo que eu pedi? Não, não trouxe, velho. Beleza, mano? E aí, meu irmão? Beleza, e aí? Mano? Irmão? Beleza, Daniel? Beleza? Belezeira? Chique ou não, mano? Bora, cara. Tá à vontade. Maravilha. Fala, vamos pescar, né, velho? E aí, tudo bom? Porra. Aí, galera. Chegamos aqui no quarto aqui. O Malacu tá impressionado, Malacu? Tô impressionado, cara. Impressionado mesmo. Parece parque de pousada chique. Dá uma olhada nisso daí, ó. Não, eu vou mostrar o detalhe aqui na porta, né, velho? E ainda, falei, cara, mas foi de propósito? Ele, não, cada um é um. Olha que imagem linda, cara. Fiel, parece foto mesmo. Linda, linda, linda. Espetáculo, velho. Espetáculo. Olha isso, velho. Terminadinha. E aí, Daniel, curtiu ou não? Puxa vida. Deu até mais vontade de pescar chegando aqui. Dá até dó de entrar no quarto depois da pescaria, né? Estamos arrumando as tralhas aqui no ar-condicionado aqui. Putz. Geladeirinha. Vamos que seja um cafeteira com café aqui embaixo aqui pra fazer. Banheirinho também, show de bola. Você é louco, velho. Pô, tem isso aqui em cima, o que que é, hein, cara? Ah, o conjuntinho novo, aí, né? Olha o prêmio da rifa aí e a sua Mariner 2 já. Nossa. Aquela que você tava namorando lá. Namorei e ganhei na rifa, hein? Conjuntinho com a varinha, Mariner 2. Ah, essa foi demais, hein, cara? Você é louco. 3 dias antes o cara só leva pra carretilha, lá passando carinho, tirou foto com ela, tal. 3 dias depois ele... Ó, tô pensando em comprar, no mesmo dia de tarde ele... Ganhou a rifa lá do Léo. Não acreditei, parece marmelada. Você combinou com o Léo. Não, não foi. Tá, rapaz, vamos montar as coisas, vamos deixar tudo certinho. Depois a gente vai mostrar os equipamentos pra vocês, tudo aí. Varinha nova que tá chegando pra mim também. Vou fazer um vídeo aí mostrando pra vocês. É uma vara top aí pra pesca de pirarara. Já já a gente volta aí com peixe na ponta da linha pra vocês aí. Depois de muita luta, muito desencontro, estamos aqui. Peixe louco. Engatado com tamba. Olha o sisteminha. Segundo arremesso. Fichicou. Furadinha seca. De fundo. Aquele sisteminha com chumbo no final da linha. Com um anzolzinho amarrado para ficar suspenso. Primeiro arremesso não deu resultado. Segundo arremessei 1 metro da casinha. Falei pro Reginaldo, caiu na boca.
Coloquei a vara no suporte também, a água. Coloquei até aberta a garrafa, assim não caiu tudo. Puxou. Não parece ser dos maiores que tem aqui, mas tá aí, ó. Peixe na linha. Geralmente a gente tenta os tambas de dia aqui, as pirarara mais à noite. Mas hoje estamos com o pessoal aí, expert em pirarara. Já estão tentando logo cedo aqui, ó. Peixinho para abrir a pescaria. Primeirinho do peixe louco aí para vocês, ó. Peixe liso. Peixinho briguento, a água aqui, qualidade muito boa. Sempre que a gente vem aqui, os peixes brigam muito. Vamos soltar ele, que o Reginaldo tá de olho na serva dele lá, que a coisa tá fervendo lá. Vou soltar ele aqui na graminha, que é bem fundo. Tranquilo, ó. Valeu, rapaziada. Vai demais. Fala, rapaziada, mais um peixe na ponta da linha aqui, ó. Faton 15. Olha que carretilha, cara, espetáculo. Carretilha dos meninos da Peraíba aí. Carretilha que foi o Malacu ou o Daniel que armou. Os dois foram lá no quarto, tava ali tentando os tambas na superfície. Olha isso. Escutei só a sinetinha dela tocando. Vamos tentar tirar e mostrar para vocês o que que é. Pesqueiro peixe louco. Hoje Rota Fish e Peraíba. Varinha pintado, galera, da Star River. Essa linha aqui. E a Camo XT. Deve ser 60 ou 50 essa linha aqui. Não sei falar certo pra vocês. O equipamento não é meu, por enquanto. Hoje eu vou ver se eu consigo também estrear minha Squall 40 LD. Pirarara! É a pirarara, a baby pira. O Malacu tinha vindo pra cá com queijo, cara. Não sei se foi o queijo que ele colocou aqui. Porque elas são tarada, tarada por queijo aqui. Nossa, que entrou aí, Reginaldo? Nossa primeira pirarara, cara. Onde é que ela entrou aqui, ó? Vocês chegaram a arremessar ela de novo ou não? Cara, o Malacu que veio aqui, cara, ele veio trocar, ele veio colocar queijo, cara. Agora eu não sei falar se realmente foi no queijo. Ah, garoto. Precisa confirmar com ele a hora que ele chegar aí, velho. Ele mexeu nela? Ele trocou isso, cara. Ai, ai. Coisa linda. Vem cá, pequenina. Ô, oh, mas você tá brava, hein? Vamos tentar pegar ela. Vou botar ela no mato. Ele vai colocar no meu colo, já não sei nem colocar no chão. Peraí. Aí você já. Vou tirar o anzolzinho aqui. Anzolzinho, sucesso, mostarde. Meu preferido. Mostardinho. A carretinha, ó. Mostra aí, Daniel. Essa aqui é uma carretinha totalmente versátil, né? A gente usa ela para pesca de arremesso. Ela arremessa demais. Tem uma fricção muito forte. Uma Faton 15LW, manivela esquerda. Ela vem com duas opções de manivela. Essa aqui é a manivela dupla e ela vem com a manivela de força. A gente tá com uma de cada aí. E esse conjunto a gente fez para arremessar mais longe. Por isso botou uma linha 060, uma Camo XT. E aqui o empatezinho normal, né? Chumbo, empatezinho, mustade. O 6/0. Esse aí acho que é o 8. Esse é o 8. Esse aqui é o 8/0.
equipamento que nos rendeu essa menina aqui, ó. Olha que linda a cor dela, cara. Brava. Vou te devolver já, linda. Olha aí. Briga, fantástica, coloração linda, a dorsal inteirinha. Inteirinha mesmo. Peixe lindo, que tem que crescer muito ainda para dar alegria para muito pescador aqui do Peixe Louco. Devolver a bichinha aqui. É isso aí, galera. Primeira pirarada da pescaria. Já quero aproveitar esse gancho e agradecer o Rodrigo mais uma vez pela confiança no nosso trabalho, para mais uma vez abrir as portas do Peixe Louco aqui hoje para mim, o Otávio e os meninos da Peiraíba. Beleza? Não sai daí. Já aproveita, se inscreve no canal, deixa o like, que hoje vai ter muito peixe na ponta da linha para vocês aí. Valeu? Valeu, Daniel. Ah, garoto. Agora tem que ver com o Malacu aqui que ele coloca de isca. Valeu, Otávio. Atrás da câmera aí. Nós, mano. Tamo junto? Tamo aí. Vamos lá. Só a primeira. Valeu. Vambora. A outra que a gente pegar, a gente vai falar que isca que tava essa aí. Valeu? Rapaziada, que estouro no EVA. Mas tá indo pro poste. Ai. Nossa, pegou no poste. Foi no poste. Cara. Soltei. Abri, ó. Nossa, só um milagre, né, Otávio? Olha aqui, ó. Olha aqui, vai zerar o carretel. Lá no poste, rapaziada. Saiu do poste, galera. Nossa, que pressão, Reginaldo. Vou tomar zerada aqui. Olha lá, lá na casinha. Isso é bom, hein, cara? Ver ele subindo lá. Cara, eu não vou falar nada, porque é o primeiro peixe meu no EVA. Atenção a mil pra tirar. Cortou? Infelizmente, escapou, galera. Não foi dessa vez o meu primeiro peixe no EVA. Mas vamos tentar, tá cedo ainda. O peixe tá subindo bonito na serra. Vamos que vamos. Escapou a anteninha da boca, tá? Escapou da boca, velho. Escapou da boca, Malacu. Escapou mesmo? E não foi fisgada ruim, você viu, né? Não, esse peixe aí tomou uma ferrada. Valeu, tá? Danadinho do babu. Esse não abriu nada. Tá fiadinho. Escapou mesmo. Escapou, é. Fatalidade, cara, não tem o que fazer. Mais uma. Rapaziada, mais uma corrida. Deixei uma vara armada aqui no raso. Uma esquinha de fundo. O pessoal que tá aqui pescando aqui no Peixe Louco começou a avisar a gente lá. Acabei de perder um no EVA. Bom. Olha lá. Que delícia. Rapaz. Rapaz. Aí, Reginaldo. Não para, não. Não para. Parou. Parou. Parou, sim. Olha aqui agora. Agora endoidou. Rapaziada, esse pesqueiro aqui é... fora de sério, hein? Olha, meu, não para mesmo. Tem lago ainda pra correr? Não bateu na outra margem ainda? Tá do lado da casinha, vai passar a casinha lá. Tem que fazer, velho, senão ela vai estourar. Olha isso. Onde ele tá lá? A câmera não pega, né? A linha tá embaixo da casinha. Nossa, perigo. É, rapaziada, isso é peixe louco, galera. Isso aí, o nome já diz tudo. Malacu vai, o Daniel vai sentir mais tarde, aí a hora que escurecer, as pirarara. Ai, que saudade. Galera, briga fenomenal. Tá explicado aqui agora. Tá explicado que ela tomou linha até a casinha. Duas vezes. Coisa linda, velho. Pirarara linda, linda, linda. Estão lá no meio mesmo, né? Meninona aqui, ó. Coisa mais linda, uma briga fenomenal.
E a pancinha dela? Tô molinha. Pancinha, levanta o tiquinho. Olha isso. Olha aqui, ó. Mostra a barriguinha dela. Aqui, ó. Aqui, ó. Olha. Dá uma olhada. Ó, ó. Ó. Vê a boca dela. Lindona. Tá perfeita. Mas ó, uma fisgada aqui, um aqui, um aqui. Boa de anzol. É, essa aqui tô tomando anzolada. Coisa mais linda, meninona. Vamos pra água aqui de noite. Ver se a gente pega a mãe delas, né? Errou. Já quer repassar aqui? Vou dar um beijinho em você. Vai crescer muito. Vamos lá. Minha mansinha. Ela já tá brava, né? Vai, não vou estressar você mais não. Agora. Lindona. Valeu, mano. Parabéns, irmão. Parabéns, olha, parabéns. Que honra aqui, ó. Pegar uma pira e tirada pelo malacu aqui. É, a honra é nossa, meu irmão. Tamo junto. Terceiro peixe no EVA, galera. O primeiro era um peixe muito bom. Escapou. Olha o Rinaldo, deu dobrezão no EVA. Vira lá, vira lá. Esse é peixe louco, rapaziada. Aqui o negócio é louco, eu sempre falo. Rapaziada, linha 0,35. Olha a força que eu tô fazendo. Top, velho, top. E arremessa demais, demais. Você viu, eu coloquei ela numa Carisma GTO 2,70 pra me sentar a alavanca mesmo. Quem conhece essa vara aqui sabe, ela é cabo de vassoura, velho. Tá aprovada? Aprovada, aprovada. Panadinha do Babu. Dica do? Eu tava, né? Eu tava usando, eu falei, pô. Boias Barão. Linha aprovada, que é o mais importante, foi o que eu vim testar. Nada melhor que um teste desse que no peixe louco, né? Vou deixar ele aqui dentro. Ai, meus braços, cara. Você tá maluco, velho. Absurdo, cara. Absurdo, absurdo. Aí, ó. Reveazinho do Babu, ó. Explodiu a miçanga na boca do bicho. Vou pegar aqui e já tirar. Pra aliviar ele. Ó, como sai fácil, sem fisga. Maior que esse aqui. Pancada que ele deu, ó. Imagina. Espetáculo esse pesqueiro, velho. Espetáculo, espetáculo. Aí, ó, belo peixe. Vamos devolver o garoto aqui, a graminha aqui, ó. Matinho, ó, vai lindo, ó. Galera, tá aqui, ó. Vou mostrar pra vocês de perto agora. A linha, ó. Olha isso aqui. Vocês viram aí? Primeiro peixe que eu peguei nela. Tava comentando com os meninos em questão de arremesso. Perfeito, perfeito. E vocês viram o tanto que eu forcei uma linha 0,35. Pra mim, tá mais que aprovada. Beleza? Pescaria aqui no peixe louco. Sai daí, tá só começando. Estamos aqui novamente no peixe louco engatado. Com um peixe que tá brigando demais. Demais, demais, demais. Olha o Daniel lá. O Daniel tá engatado lá também. É incrível que os peixes brigam aqui nesse pesqueiro. Não tem explicação. Pra variar, já perdi 3 no EVA. Agora essa aqui tá de pino. Quase que a vara vai pra dentro d'água. Pirarara, velho. E é outra pirarara. Pirarara no pino, no peixe louco. Aqui dá um horário quando elas começam a comer. Dois anzóis minúsculo com multifilamento. Dá uma olhada nisso aí. E peraí que tem mais dois aqui, ó. E vocês não viram ali? Cara, foi uma cirurgia pra conseguir salvar essa pequenininha aqui. Tinha dois anzalzinhos pequenininhos amarrados num barbantinho travado de um lado, passou por dentro do arco branquial dela, voltou e travou no girador. É, tá bom? Esse anzol tá beleza. Não tem nada a ver com... Então aqui, aí, as duas pequeninas aqui, duas princesas aqui do peixe louco. Começaram a comer que nem louca, bem que você falou, hein, Reginaldo? Estão comendo bem. Tem dois anos só que elas estão aqui, né? Vai crescer demais ainda, pessoal. Já tá brabo, hein? Tipo, vamos lá, essa aqui em especial ficou muito tempo fora d'água. Filma isso aqui, ó. Dois anzóis, um do lado do outro, desse tamanho. Com
cordonê, sei lá, que isso aqui não é um multifilamento, isso aqui é um barbante, grosso e um giradorzinho de pescar lambari. O que que tem a ver? Você já vê que o cara que fez isso aqui não sabe pescar, cara. Não tem nada a ver, não existe nada que... Esse aqui, ó, esse que tá na nossa mão aqui. Olha esse aqui, ó. Dois anzóis, minúsculo. Um cordonê com um girador de pescar lambari. Era quase que mata uma pirarara por causa disso. Pirarara por besteira, né, cara? Mas só falar, o cara vai pegar um redondão nessa varinha aqui, ó. Ah, não é possível. Já pegou. Não é possível. Agora sim, né, cara? Pode ser uma pirararinha pequenininha também, cara, porque tá paradão. Ah, não, cabeçou. Tamba. Ah, agora sim. Olha o sorriso. Falei, não quero pegar pirarara nesse conjunto, cara. Porque aqui é um lago, primeira vez que a gente vem aqui, peixe louco. Aqui é um lago que tem bastante estrutura, cara. Então, se você pegar uma pirarara numa linha fina, ela já vai direto ali, naquela antiga casinha de um viveiro ali. Tem o pau ali, tem uma tubulação. E essa última que a gente soltou agora, ela passou, ela já pegou essa daí, né? Tem uma tubulação que vai da casinha até aqui. Agora sim, estamos com o ponto certinho aqui, ó. Varinha por suíte, molinete por suíte 3000. O estranho é que ele não tá correndo, né? Não tá. Olha, como que eu falei? Ô, oh, boca de inferno hoje, hein? O molinetinho que tem uma pressão já HT100 de carbono da PEN. Então dá pra travar legal. Tô usando uma 040 da Camo XT. Vocês viram que o Reginaldo acabou de pegar um tamba bom na 0.35. Essa aqui a gente pode travar mais um pouquinho ainda. Olha ele aqui, ó. O anzolzinho que a gente trouxe pra testar, parece que deu certo. Pegou bem no canivetinho. Um circo. Olha aí. É o tamanho 6 da Eagle Claw, ó. Pegou certinho no canivete dele. Ah, você quer ir embora, né? Então vai. Já foi. Já foi. Rapaz, o que tá vindo aqui? É ela. É ela? Vai ficar muito travado? Eu não tenho certeza, cara. Tá parecendo um híbrido aqui, uma tambarara. Olha ela aí, ó. Olha, é pequenininha, corre, eu não consigo segurar ela. Não é possível, cara. Não é possível a coisa desse jeito. Ah, e a linha aqui tá puída, que a outra que pegou já raspou tudo lá no pau, no cano aí de baixo. Então a linha já não é grossa. Puída. Se eu tentar dar uma forçadinha pra tirar aqui, eu vou deixar um peixe com anzol na boca. Meio que assim, farpa ela tira facinho, né? Mas a gente quer mostrar ela pra vocês. O cara pequeno. Eita. Tá com outro anzol na boca aí também. Já soltou o anzol? Tem outro aí. Ah, o anzol mesmo já soltou. Só tinha um outro de alguém aqui, ó. Já foi embora também. Deixa eu ver se não tem mais. Vou pescar e fazer faxina hoje, hein, Malacu? Olha ela aí. Foi aqui. Só tenta não apoiar nunca só na barriga, tá? Se apoiar na barriga, tenta ter mais ponta, mesmo ela não sendo tão grande. Então segura na cabeça, aqui na parte logo atrás aqui da barriga, ó. Qualquer tamanho de peixe, de pirarara, vai ficar tranquila. Dá pra você apoiar um pouquinho na barriga, desde que você apoie em outros pontos também, mas não é bom. Tá bom? É a única parte frágil dela. O restante, ó, o peixe é blindado. Tem essa plaquinha aqui, ó. Olha que linda. Practocephalus hemilopterus. Pirarara. Um dos bagres mais bonitos do mundo, o colorido dela. A cabecinha, que coisa linda. Vamos lá pra água? Vamos? Agora. Falou, tchau, Luiz. Tchau. Bora lá? Vamos comer mais um pouquinho. Obrigado pela visita. Eu pensei que a gente volta a pegar você, agora chama a vovó. Olha que coisa linda.
Devagarzinho. Oi. Cansou ou não? É nóis. Peixe louco, vem pegar a sua. Fala, rapaziada. De novo. A gente fez uma mudança agora. Colocou a Squall 12 aqui. Não tá com a linha tão grossa, tá com a 0,45. Não tocou nada, cara. Capou, ele virou de pra frente. Mas é melhor do que a gente estava ali, né? 37, perfil baixo, não dá. Sofre muito, muito, muito. Alzinha 12 estava ausente das minhas pescarias há alguns dias aí. Que no inverno agora eu tinha colocado pro pessoal da PEN dar uma revisão nela, lubrificada. Só tentando comemorar a sequência de pirarara aqui, mas tá difícil. Olha, cara, isso é verdade. Não conseguimos tomar nenhuma. Nenhuma. A primeira lata tá ali na metade, tentando. Você conhece já? É uma beia de pira. Cara, eu tava falando ali pro japonês. Do jeito que você falou de dia, tava muito fraco mesmo. Realmente tava bem complicado de dia. Não. Aí ele falou, não, de noite vai pegar, que não consegue ficar com a linha na água. Falei, melhorar de noite é normal. Agora não pegar nada de dia, não ter como pescar com três varas de noite. Ó, tá impressionado. O coque tá lá indo pro quarto. Né? Vara Tornado, galera, na Marina, essas novas, 2,70. Já usei muito essa vara aqui pra pescar pirarara lá no Castelinho, cara. Lá no meio do lago. Vara bem parrudona também. Aqui na Squallzinha 12 que ela encaixa perfeitamente. Que loucura, velho. Deixa que briga demais. Começando a anoitecer, rapaziada. Nem peguei o refletor da câmera ainda, mas já vou lá buscar porque... Mais um dublê pirarara. Vou tentar tirar aqui, ó. Babyzinha. Coisa mais linda. Inteirinha, inteirinha. Princesa da minha vida. Como eu te amo, bichinha. Olha que coisa linda. Vamos ver a boquinha dessa aqui. Essa aqui tá zeradaça, só com algumas fisgadas. Devolver ela aqui. Tentar pegar a do Daniel. Olha aí. É em série? Calma. Parece porto, sai um navio e chega outro. Olha, tá menico. Pra, não, esse, pra esse conjuntinho aqui é uma delícia, cara. Ó. Conjuntinho leve, você tem esportividade demais com a pirararinha pequena. Deixa eu ver a boca dela, né? Dá uma olhadinha aí. Cuidado que ela vai ficar brava. Que tem nada. Vamos voltar? Zerada. Vamos voltar? Que eu vou voltar aqui para pegar você quando você tiver com uns 10 quilos a mais já. Vambora, vamos botar mais isca. Vamos... Acho que a noite promete hoje, hein? Tá com cara. Ah, que delícia! É boa, é boa. Travar um pouquinho. Aí. Travar um pouquinho aqui. Por causa do enrosco que tem ali. Deixa eu só dar uma olhadinha aqui. Nossa. Não vai lá não. Vai lá não, que eu tô com uma 0,40 aqui. Ah, não parece, mas tá travado, hein? Isso aqui é ultralight Peraíba. Molinetinho 3000. Oi. Pursuit 3. Lançamento da PEN. Não é muito grande não, cara. Achei que era grande por causa da primeira corrida. Mas os peixes daqui são muito saudáveis. Também as maiores daqui são na faixa de 20. Aqui é o tamanho médio. Como você é valente. Olha só, pegou só na pelinha. Solto. Como é que tá a boca dela? Inteiraça. E a barriga? Barriga cheia de comida. Ah, que linda. Valente. Mua. Vai comer, vai comer.
e vai crescer para eu pegar você depois, se você vai estar uma cavala. Que delícia! Mais isca. Hoje vai ser festival de pirararas, hein? Isso é bom demais. Olha a escolzinha aqui, ó. Tá ficando famosa como escolzinha já, né? É amarelinha. Ah, pera. Ela casa bem nessa varinha, né, Malaco? Ó, que delícia. Muito bem. Tá estranho mesmo, cara. Ainda tá na dúvida, viu? É porque sei que não é grande, peixe que é. Ficando bem. Os tambos aqui põem pressão também. Ah, cabeçada, ó. Ah, ela. É ela, rapaz, ó. Olha, essa cai de taxa aqui. às vezes engana, né? Tem que fazer. Vê, ninguém acerta a pele. Peixe louco não, pescador que tá louco aqui. Não dá pra descansar. Dá uma olhada descansada, vou tirar a vinha d'água. Levantou. Bonito, hein, velho? Eita! Põe a cabeça primeiro aí, que eu vou mostrar o rabo dela. Aí, Reginaldo, seu conjuntinho da sorte aqui, ó. No pé do enrosco. Não deu nem chance pra ela. Liga mais aí, Reginaldo. Reginaldo, obrigado, viu, pelo convite. Valeu o convite. A noite tá só começando. Pra isso aqui você pode chamar quando você quiser, meu irmão. É, né? Top, né? Mais um dublê. Como é que tá a boquinha dela? A gente não... Deixa eu ver. Só não confirma aqui. A volta, hein? Juntou as boquinhas. A gente tá zerada. Nossa, essa aqui tá... Essa aqui tá zerada também. Tá novinha? Vamos lá, que elas estão muito tempo fora d'água já. Vamos pra d'água. Esse peixe aguenta, pessoal? Aguenta até hora fora d'água. Mas não é por isso que a gente vai estressando ela aqui. Não é porque a gente aguenta ficar pendurado de ponta cabeça que a gente vai ficar pendurado o dia inteiro, né? Vambora, tadinho. Ó, bonitona, hein, cara? Bonita. Ah, cara, ela bateu, mas muito firme. Veio facinho até a margem e ficou querendo entrar que nem louca. Suja, né? Sujona mesmo. Isso é a vantagem de lago com estrutura, com margem, com mato. Ó, isso aqui a gente adora, ó. Demais. Esse lago aqui, pro jeito que a gente pesca, rapaziada. Perfeito. Do jeito que a gente gosta de pegar a pirarara. Valeu, meu irmão. Isso aí. Festival de pirararas, peixe louco. Peraíba aqui com o Foto Fish. Parabéns, valeu, Reginaldo. Peixe louco. Estreando a minha carreta tá aí, né, velho? Valeu, mano. Aí, mano. Valeu, meu irmão. Valeu. Vou mostrar aí, vou botar a carretona aí de novo. Cadê ela? Aí, ó. Cadê ela? Aqui, ó. Não foi eu que tirei, mas foi o Daniel, como se fosse, ó. Conjuntinho espetacular aí. Ficou até no chão, ó. É. Foi arrancado o suporte. Não. É, eu até falei pro Reginaldo agora, pra pessoal que não é do pesqueiro. Que é de pesqueiro, na verdade, não usa cinto. É até bom passar uma colinha ou passar um. Um pé da rosca, pra travar, rosca travar. Pra não perder. Porque não ficar... no suporte, que ela tá travada, que você vai arrancar com, de uma vez, acaba saindo. Direto na barriga, assim, ó, ela dá uma machucada. E aí, rapaziada, vamos lá. Pôr isca na água e atrás demais. Valeu, peixe. Ó, agora vai saber onde ficou o anzol dela. Quer tomar linha? A gente tá pescando de uma forma aqui meio ignorante. Então soltamos as iscas ali no viveiro e deixei completamente travado. Eu tava sentado lá e falei, nossa, a vara tá bebendo água. Mas não chegou a sair linha. Agora deixa ela brigar um pouco, né? Ela vai chegar e vai brigar com fora. Olha lá. Não é grande não, mas os peixes aqui estão bem fortes. Olha ela, ela tá quase lá, vou até travar um pouquinho. Ela vai lá, ela sabe que o enrosco tá lá, ela vira a cabeça e fala, eu vou estourar. Perdeu uma aqui que eu fiquei bem chateado, viu? Olha lá, outra aqui, ó. A outra aqui, ó. Essa aqui tá tomando linha. Chegou a tomar, ó. Tá aí ainda. Ah, soltou. Nossa, essa daí chegou a tomar linha. É a hora. A gente passou a tarde inteira aqui, uma ação de pirarara. Quando começou a escurecer, chegar 5, 6 horas, abriu a boca.
Cabeça não, aqui era posta de tilápia também. É. Eu vou botar mais uma já. Olha ela aí. Nossa, Maracus, perdeu na 40 LD, velho. Tá pouco, cara. Estreia. Pra que você tem que estrear ela, assim, ó, pô. Tá esperando, então vai armar ela lá em cima, então. Tá esperando só ver. Vou pegar aí, você já tá aí, né? Elas estavam andando em dupla. Bateu nessa aqui e bateu na outra que fazia um tempão que tava aqui que não batia. Aí que dificuldade pra tirar uns ovos. Ó, ó, ela ficou do ovo aqui, ó. Truque da Reginalda. Volta inteirinho ela ficou aqui. Não fica na água, não fica na boca do peixe. Dá uma olhadinha na boca dela, ver se tá tudo ok. Zerada. Lindona. As piraradas aqui a gente conversou com o pessoal. Soltaram faz mais ou menos uns 2 anos na faixa de 4 a 7 quilos. Algumas já passam de 20. Ainda não saiu a grandona. Mas nesse porte aqui já saiu bastante já. Elas estão crescendo bem, estão com saúde. Vai pra água que você vai crescer, filha. Olha lá. A margem daqui, todinha de mato, olha que beleza pra soltar o peixe. Fica o peixe, né? Isca na vara e vamos atrás das grandes agora. Rapaziada do céu, Otávio. Insiste em armar os perfil baixo, cara. A gente tá com 2 de perfil baixo, ele com 0,40. Ele não, tem que colocar as 37. Um monte de penha ali, mas o bicho. Ele dá arma ali, ó. Perto do poste. Emoção, emoção, tiozão. Cara, provavelmente deve ser uma pirarara, porque se for um tamba, você é louco. Pressão? Você tá maluco, velho. Vara Infinity 2,70. A vara, ela é meio flexível, mas ela é, em vista de muitos, ela é bem parrudona. Não sei se eu vou conseguir tirar esse peixe, que eu já tô sentindo ele querer passar na madeira. Caramba. Como vocês estão acompanhando aí, as piraras estão a todo vapor. Tinha comentado com os meninos. Falei, cara, isso aqui quando anoitece, cara, é incrível a quantidade de peixe que sai. Vocês viram aí o apartamento que a gente está acomodado, cara? Que coisa espetacular. Tem alguns vídeos meus aí no canal também que vocês acompanham, que vocês vão ver a casinha que tem no meio do lago. Ambas hospedagens de primeiríssima qualidade, coisa de primeiro mundo. Tá de parabéns aí o Rodrigo, a família, a galera do Peixe Louco, funcionários, lugar espetacular. Vale muito a pena você vir conhecer. Ai, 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 como você joga sujo, menina do céu. Rapaziada, essa aqui se sair é milagre. Ah, falei? Não vai sair. Tava lá no poste, no meio do lago, sentindo um atrito na linha, impossível sair. Beleza, rapaziada? Vamos lá atrás de mais. Aquele ventinho básico à noite do Peixe Louco. Não tá igual da última vez o vento, mas tá bem forte. O peixe aqui é muito forte. Não tem como explicar, não. Só vocês vindo aqui pra saber. Vai. Toma a linha. Isso aí deve ser redondo, né? Pelas cabeçadas, né? Deve ser. O dono do pesqueiro aí, seu Sábio, comentou com a gente aí que dá pra chegar peixe. Falou quando, Renato? Ah, no máximo começo do mês que vem. Chegando peixe na beirada aqui, pessoal. Tava chegando, né? Não é pira, é um tamba. Mais uma pira. Linda, linda, linda. Olha isso aqui. Sem defeito. Tinha um anzolzinho solto na boca dela. Solto assim, né? Além do nosso, tinha mais um. O Reginaldo já tirou aí. Vou soltar ela aqui. Vou pegar um arzinho que ela ficou um tempinho fora para tirar o anzol. Vamos embora. Vai.
Vamos atrás demais, não acabou ainda não. Valeu. Galera, incrível o que aconteceu aqui agora. Squall 30. A gente tava pescando no torpedo, né? Eu arremessei. O pino levantou, tava assim, não, o pino não subiu, eu tava assim, porra, esse pino tá de brincadeira. Vou fazer aí um chicote eu de fundo. Eu tentando mexer, eu falei, não, vamos tirar, cara, não dá, essa linha é muito grossa, tá enroscando e tal. Aí eu falei pro Otávio, espera aí que eu vou recolher, pra você ir lá montar, você já usa o mesmo anzol. Pesou, ele pegou na caída, na caída, na caída. Retilha macia, galera, ó, espetacular. Essa é a 30. O Daniel tirou ali agora que vocês viram. No dublê com o Malacu é a 40. Foi a minha aquisição aí. Que eu ganhei ela, na verdade, na rifa do Léo, do Aperto Play. Abraço aí pro Léo. Deve estar chegando de Goiás entre hoje e amanhã. Tem umas pescarias monstras lá, cara, pro canal dele. Merecedor. Muita carretilha PEN na água hoje, galera. Cada uma mais espetacular que a outra, né, Otávio? Acho que uma dessas nós nunca fizemos aqui, hein? Você é louco, velho. Olha isso. Cara, se esse peixe for um redondo, deve ser uma linha 0,70. Vocês vão ter um pouco de noção o que é o pesqueiro peixe louco. Um abraço aí também, Francisco Leandro da Massa Bruta. Parceiraço nosso em várias pescarias também. Nossa senhora! Última vez estivemos aqui junto no Peixe Louco, a última gravação minha. Gravação de muito peixe na ponta da linha. E hoje não tá sendo diferente. É um redondo, rapaziada. Vocês vão ver o tamanho desse peixe. Vocês vão saber por que o nome de Peixe Louco. Engraçado foi o jeito que pegou esse peixe. Na caída, velho. Na caída. A gente achou que tinha enroscado, cara, o chumbo. Ó. O tamanho do anzol só encaixado, né? É, círculo pega certinho, né? Rapaziada, olha o tamanho desse peixe e a briga que vocês viram. Equipamento pesadíssimo, pesadíssimo. Esse pesqueiro é um absurdo, velho. Coisa mais linda. Ó. Tamanho do rabo. Rapaziada, fica o meu convite pra vocês aí em conhecer o pesqueiro Peixe Louco. Espetáculo, espetáculo. Vai ter uma... Vou mostrar uns quiosques novos que ele tá fazendo ali. Vou mostrar o apartamento, os outros por inteiro pra vocês lá. Pra vocês verem. Valeu, rapaziada. Vamos lá, vamos pegar mais. Valeu. Ah, garoto. Nossa senhora. Tá na madeira. Sentindo na madeira já. Essa é uma 0,80. Você é louco, já travou na madeira, tio. Que absurdo. Acho que a gente vai tirar ela. Não vai. Ó, sentindo? Dá pra ouvir o barulho, cara. Ah, olha aí que delícia. Você é louco. Aí, rapaziada, ó. A varinha marina. Nossa senhora! Saiu, menino! Aqui, ó! Ai, coisa linda! Qual que é esse aqui? Esse é o Beitel 26000. Nossa senhora, velho! A gente tava comentando agora ali, vocês não vão acreditar. Eu falei, cara, faz muito tempo que eu não peguei um peixe no molinete, cara. E é boa, velho! Olha lá que vitela! Bonita mesmo! Liga. Cê é louco. Parou? Bravo ou não? Nossa Bravo senhora. Ou não? Tá aqui. Tá falando cabo de guerra. Caraca, velho, que treta, hein? Cê é louco. É grande, pode dar uma olhadinha na boca. Acabou de falar. Já pegaram o peixe aqui. Ah, largou, não acredito. Vou voltar na outra. Aí, galera, ó.
Nossa rainha aí, ó. Essa aqui tem até um detalhe na dorsal dela. Pegar de novo a gente já sabe. Cara, que brinco no molinetão, meu. Espetáculo, velho. Queria ter pegado, os meninos falaram, cara, você vai pegar naquele molinete lá. A gente trocando ideia, conversando. Que eu olhei, ó. Luminoso da foto da vara tava assim, ó. Espetáculo, meu. Sensacional. Devolver, galera. Que até agora a briga sua foi a mais top, com certeza. Cabo de guerra, hein? Você é louco, velho. Cabo de guerra, hein? Delícia, velho, delícia. Valeu, rapaziada. É isso aí, ó. Outra joia rara aqui também. Valeu. Cara, não, você não sabe o que aconteceu, cara. Estourou o luminoso lá. A linha tá inteira iluminada aqui. O molinete tá inteiro iluminado aqui, ó. Que beleza, hein? E, tá e a linha torceu nele ali, eu não consegui tirar, cara. Olha que linda, cara. Vitela, hein, vitela, cara. Nossa, vitela, malacô. Vitela. Ah, que delícia. Calma. Esse bicho é muito forte, cara. Deu um trabalho. Uma linha 0,80. Parabéns que você falou que as maiores iam estar ali, velho. Ah, cara, a gente... A gente nunca veio pra cá, mas a pirarara tem um hábito muito, muito comum, cara, de... As grandes mesmo... Linda. Gosta da pauleira, ó, ela entrou no pau mesmo, até se machucou, foi coitado. Machucou mesmo. Cabo de guerra. Esse conjunto ficou legal demais. Ah, já começou a sair as grandinhas, hein? Saudável, o tamanho da pá dele. Como é que tá a boquinha? Ai, ah, você tá brava, né? Vamos filmar a soltura? Tá filmando já? Tá, tá filmando. Vamos pra água, menina. Ai, que barulho mais gostoso de ouvir. Você cansou, hein? Vai devagarzinho. Ai, ai. Que delícia, cara. Que delícia. Conjunto pesado. Engatar a pirarara grande. Aí que você sente a força dela, cara. Ai, vambora. Vamos pegar mais. Explica aí pra nós o que aconteceu, Mulacu. Você tava lá do outro lado do lago? Cara, eu ainda não tô entendendo direito o que aconteceu. Eu sei que bateu com a linha longe, aí da gente de lá. Aí ele deu a volta, pra mim que dava a volta por trás do poste de madeira que ficaria bem no meio do lago. Começou a raspar, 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 raspar. Por trás assim, né? Daqui pra lá. Aí eu vim correndo daqui, fui até o final do lago lá e continuou raspando. Aí eu voltei até o lado de cá, com ele tomando muito mais linha e de repente parece que soltou do enrosco. Agora tá vindo com ele limpo aqui. É uma pirarara. Ó, tanto que raspou. Tá vendo o barulho que tá fazendo a linha de linha fluida? Vou até soltar aqui. Agora não tem mais a elasticidade da linha, tá com pouca linha. Se ela dá uma cabeçada de repente, arrebenta no impacto. Olha ela aí, bonita! Pauzinha 12 do Reginaldo arrebentando. Agora aqui é a tornado, né? Cara, potente, hein? Gostei, conjuntinho foi ótimo. E ficou um tempão sem bater um peixe, né? Bateu as duas ao mesmo tempo. É o que a gente tava conversando, falei, cara, aqui parece alguns lugares que a gente foi que parece que era área de onda. Bate duas, três, quatro, tudo de uma vez, meia hora. De repente fica uma hora e pouco sem parar. Nossa. Sem bater. É bonito, a gente acha, cara, que parou, de repente bate tudo de uma vez. Ela, olha ela chegando aí, bonitona. Vai embora de novo. E agora, vem? Nada. Cara, tempo que tá brigando esse peixe. Vou brigar aí, que do jeito que tá aí vai demorar um pouquinho. Ainda tá. Tá baba. Não quero forçar aí, porque o peixe é seu. Não, passar de jeito nenhum, cara. Como é que tá isso aqui? É. Você tá maluco.
Conjuntinho demais, hein, Reginaldo? Espetáculo, né? Nossa, gostoso mesmo, cara. Olha, que precisei de potência da vara aqui, ela tem também, viu? Gostei. Um conjuntinho bom. Brabeza! Ô, bicho brabo! Impressionante que briga esse peixe. Tá de parabéns aí, viu, o pessoal que cuida aí dos peixes aqui do Peixe Louco. Estão de parabéns porque eles estão extremamente saudáveis. Tá forte, tá gordinha, corada, brigando demais. Olha que espetáculo de peixe. Levanta aqui, pessoal, ver se tá essa inteiraça. Dona, dá uma olhadinha aí, vamos ver. Zero. Zerada? Bonitona. Aí, todas as nadadeiras dela estão lindas. Linda, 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 linda. Bora pra água? Vamos dar uma descansadinha? Você brigou demais, hein? Brigou, foi muito. Devagarzinho, bem devagarzinho. Aí, olha aí como vai, cheio de estilo. Bom demais, bom demais, bom demais. Valeu, galera. Noite tá boa pra caramba. Essa mereceu uma piraípa, né, Daniel? Não, a outra lá saiu duas juntas, né? Duas saiu uma grande agora, duas cara. Boas. Acabou de sair uma grande lá. Bom demais. Isso aí, galera. Vou pegar mais. Fala, galerinha. A gente deu uma mudadinha de lugar. Já ficou aqui próximo aos apartamentos. Deixa eu procurar também cortar um pouco o vento, cara. Que lá o ventão tá bravo. Teve uma ação no pino. Eu perdi a fisgada em seguida, cara. Já bateu de fundo. Dois arremessos aí do Otávio, cara. Já até falei pra ele. Falei, cara, continue assim, velho. Porque pescaria é assim, cara. Quando a coisa tá funcionando, não adianta mexer. Esse aqui foi na mãe. Ele deu uma corrida. Segurei na mão, falei, pô, tava a fisgada goiana. Ele quis levar, eu já fisguei. O bicho tá manhoso. No pino foi a mesma coisa, né, Otávio? Foi. Balançou, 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 fundou, começou. Um pouquinho, voltou. Correr por cima, fisguei e errei. Farinha Okuma SST 2,70, bem flexível. Carretilha Trunks. Esse não escapa mais. Vamos ver aqui um lugarzinho bacana. Aqui, ó, tá bem gramadinho. Nossa, bonito, hein, Reginaldo? Calma. Calma. Ah, Otávio, só não vou te dar um beijo, cara, porque a câmera tá ligada, velho. Porque o Daniel tá aqui, né? É, senão... Tem ciúme, não. É, rapaziada, bonito, a gente vai bater uma foto e já volta. Aí, galerinha, ó. Peixe de fundo, velho. Olha o rabo disso, cara. Por isso que briga, a dorsal dele inteirinha, cara, inteirinha. Peixe é a coisa mais linda, velho. Isso aqui você encontra muito no Peixe Louco, cara. Cara, que peixe espetacular, velho. Dá uma volta aqui, tá? Mostra lá a largura olha aqui, dele. Olha aqui de frente. Olha que coisa mais linda. Bonito demais, né? Lindo, olha a boca dele, velho. Inteiraço, inteiraço, rapaziada. E olha a tranquilidade que ele fica, ó, sabe? Que eu cuido bem dele, né? Eu não vou judiar. É isso aí, galera. Show demais. Valeu, Otávio. Valeu, mano. Cara, metade desse peixe é do Otávio. Ah, valeu, mano. Valeu, Malacu. Aí, meu irmão. Os caras tá aqui, rapaz, ó. Saindo muita pira. Os caras torcendo. Cada peixe que eu perco e que é redondo, os caras sofrem junto. Pô, aí, ó. Que parceria. Grandão, né? Segundo arremesso desse lado do lago aqui, ó. Primeiro o Reginaldo tirou aquele. De fundo. Agora um no pino. Já tentamos parar um monte de vez aqui para ir fazer a janta. Quem disse que dá coragem? Ainda bem que o Malacu se animou, hein? Pelo menos temperar alguma coisa lá. O Malacu lá, né? Foi lá temperar a carne, lá fazer alguma coisa. Porque eu e o Reginaldo, o jeito que tá aqui, né? Não para. Não adianta. Dá nem fome, né, Reginaldo? Não dá. Muito boa a pescaria hoje. É muito boa. Bom, alguma vez a gente veio aqui para ser uma ruim, né? Não. Terceira vez. E ventando, a temperatura caiu um pouco.
aqui, ó. Peixe louco! Arrumamos um cantinho aqui, ó, que não tá batendo nada de vento. Aí, galera, mais um peixinho lindo, lindo, lindo. Olha a coloração dele, coisa mais linda. Vamos soltar ele, jogar a vara na água, porque tá bom demais. Soltar ele na beiradinha aqui, ó. Nossa, soltava, essa doeu, hein? Vai lá, meninão. Uma atrás demais, galera. Uma atrás que não acabou ainda, não. Aqui é Peraíba, rapaziada. Aqui é Peraíba. Conjuntinho levinho aqui, ó. Varinha por suíte, é isso, Daniel? Conjunto, né? Por suíte 3. Conjunto completo aí, cara. Uma linha de 3 mil, uma varinha de 20 libras. Nossa, 20 libras? Linha Camo XT040. Cara, macio demais, cê é louco. Cara, se for thumb é peixe bom, velho. Cê é louco, cara. Nossa. Que delícia de conjunto. Olha essa varinha, cara. Espetáculo, cara. Até pega uma briga dessa aqui. Com esses peixes do peixe louco, é absurdo. Eu vi aquele pino de uma dançada monstra lá também, velho. Olha lá. Olha lá, foi o pino, foi o pino. Pino foi. Entrou? Entrou. Aí, rapaziada, entrou. Rapaziada, é isso aí, ó. É um dublê atrás do outro, cara. Esse pesqueiro é incrível, cara. Quantos minutos faz que eu joguei aquele pino ali? 5 minutos? Não tem 5 minutos. Ai. Você é louco, cara. Que conjunto top, velho. Asa braço pra puxar esses bichos. Nossa, que coisa grande, hein, velho. Pirarara, sei lá o que que é, velho. Ah, pelas coordenadas é redondo. Nossa, se for redondo é um monstro. Subiu lá no meio, rapaziada. Lá no meio. É, tá brigando no alto, a isca subiu. Nossa, se for redondo é um monstro. Voltou lá pro meio. Cara do céu, cara. Cara, o Daniel tava insistindo pra mim pegar um peixe nesse conjunto, cara. Parece que é uma bênção, cara. A hora que entra um peixe, é uma briga dessa. Nossa senhora, malaco. Um, dois, né? Cara. Vai dar banho. Agora ele vai, agora ele vai. Nossa senhora. Um redondinho. Tá bravo aqui. Caramba, quase triplê. Soltando um, Reginaldo engatado, fisgou outro aqui, ó. Pouco peixe, né? Olha, olha. Vai embora, vai embora. Olha isso aqui, ó. Eu vou deixar ele paradão lá. Paradão lá, é. Caramba, cara! Ô louco, isso aqui é uma linha 0,70. Vai chegar na multi, vai chegar! Caramba! Quanto tem de mono? 50?
Tem mais, né? Tinha 50, agora não tem mais não. Deve ter uns 40 e poucos metros. Foi bastante, hein? E bateu aqui, né? Essa aqui tava na margem. Saiu, foi pra lá? Tá aqui, ó. Tá. Eu vou brigar com esse mais pra cá, é. Vai pra lá. Como é que tá aí, tiozão? Meia hora já de briga, hein? A minha mão, velho. Nossa senhora. Culpa do Daniel isso aí, ó. Nossa, do malacu escapou lá, rapaziada. Estourou, cortou, sei lá o que que fez. Ele quer um tamba top. Puxa pra cá. Ah, nesse Nossa, que panelaça, velho. Faz lá. Onde que a gente põe? Círculo de novo, ó. Só no engole. Aí, rapaziada, ó. Mais um belo brancão, velho. Espetáculo. E a briga nesse molinete, pelo amor de Deus, cara. Você é louco. O malacu perdeu da esporte pra Maiorca. Isso é peixe louco, espetáculo, velho. Que sensação maravilhosa tirar um peixe desse molinete, velho. Que conjunto. Lindo mesmo, parabéns. Espetáculo, irmão. Espetáculo, que briga, vocês viram aí, ó. A gente cortou bastante, bastante, mas foi uma briga intensa, velho. Fiquei um pouquinho triste que ia aparecer um dublê de dois bichos desse aí, mas tá bom. Tá ótimo, velho. Maravilhoso. Vamos devolver o bicho, cara. Você é louco. Fazer uma fotinho? Não, esse aqui não. Devolver ele. Deve tá... Não sei quem que tá cansado, se é eu ou se é ele. Valeu, rapaziada. Valeu, Otávio. Valeu, mano. Aí, ó. Parabéns, cara. Parabéns. Guerreiro Ultra aqui, Light. Ultralight Peraíba. Você é louco, velho. Hoje que tá falando, tá acontecendo, né? Caramba, velho. Eu queria... Não, mas cara, pega uma piranha lá no Beito. Pegou. Ele queria que pegasse um tambão nesse aqui. Pegou também. Peraíba, velho. Isso aí, ó. Trator na beira do lago. Valeu. É nóis, rapaziada. Esse aqui tá uma burdoada que eu vou te falar, hein? Você adivinhou também. Então. Ih! Tava recolhendo as varas, rapaziada. Só tirar as linhas ali. A gente vai comer o último lanche. Já encostar as linhas ali no apartamento. Amanhã tem que voltar pra oficina, entendeu, pessoal? Olha, queria chegar nessa vara aqui. Nossa! Tá nervoso? Pera aí, rapaz. Quer anzol? Toma. Dormindo em pé, tiozão? Na hora de dormir eu não tava. Pelo amor de Deus, você tá maluco. E o lanchão? Deus me livre, os caras vão comer dois lanches, uns animais, você é louco. Redondo, malacu? Redondo. Oi, paradão. Caramba, hein, velho. Você é louco, hein? Escapou. Não escapou, não. Já passou a pirarada, tá pegando pelo lado. Se passa, pode ser uma pirarada e a linha tava enroscada na nadadeira dela. Nadadeira. Enroscada do lado. Até o próprio tom, às vezes enrosca também. Aí que eu vou ficar num lugar natural assim, né, cara? Meio da natureza. Cheio de bichinho, credo. Tava falando com o senhor, como é que chama mesmo o senhor, o dono aqui? A gente tava conversando aqui. Sandri. Sandri. É uma coisa que eu achei muito legal aqui de... A gente já vai pescar em pesqueiro, a gente sabe que é um cativeiro, né? Sabe muito bem que o peixe está confinado. Aí aqueles lagos que é tudo concretado, é a margem de concreto, tudo concreto. Caralho, que gostoso, ó. A margem com mato, dá para o peixe reproduzir, tem onde o peixe se encostar, você sente um pouco mais de contato com a natureza. A gente mora aqui pro sudeste, principalmente. Não tem tanta opção de pedir de pesca natural. Isso aqui é um oásis pra gente, né? Pra dar uma fugidinha da nossa vida corrida de cidade, essa vida urbana. Vai. Bora de novo. Então acho que... Claro, né? Nem todo mundo consegue isso, tem espaço pra isso. Mas acho que quanto mais natural o cara conseguir manter o pesqueiro, mais simular um ambiente natural, mais gostoso é. E eles estão de parabéns por isso, parece que era bem legal mesmo, bem arborizado, bonito pra caramba. E o bicho tá bravo, bravo. Ó, quem que é? É um tambão, cara. É sério? É sério. Pera aí, pô. Aqui, ó. Cadê? Ali, ó. Brigando sujo, tambão? Enganou a gente, é?
com aquele bitelo. Aí bonito, hein? Lindo, né? A coloração dele é top demais, né, velho? Lindo, lindo, lindo. Terão também. Ah, bocona. Bonitão, olha, amarelo. Lindo, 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 lindo. Perfeitão. As pontas da nadadeira, todas as pontas pretas. Meio amarelo. Bonito demais. Dorsalzona linda, né? Inteiraça. Inteiraça. Faz tanta força. Vamos lá? Vamos com ele pra água. Não, galera, aqui eu não tô vendo nada aqui com essa luz. Eita, rapaz! Já foi pra água. Bom pra caramba. Como os peixes estão comendo, vamos comer a gente também, que energia acaba, tem que repor, né? Fala, cor. Valeu, valeu, mano. Galera, a gente tá encerrando por aqui essa matéria aí. Pescaria top aí. Pra mim foi uma grande honra hoje. Acho que pela primeira vez a gente tá gravando meu canal aí, o Daniel, que tá lá na churrasqueira, e o Malacu. Honra é nossa. Cara que eu me inspirei muito, né? Via muito vídeo deles aí. Inspirei muito, um cara que eu sempre falei pra ele que eu acho um cara muito positivo. Pelas câmeras e... Vou ficar vermelho aqui. É, na série hoje tem ele aqui no meu canal gravando, cara. Pra mim é uma grande honra, cara. Se inscreve no canal aí. Deixa o like pra gente aí. E vem conhecer o Pesqueiro Peixe Louco, que esse lugar é top. Otávio também, que tá aí atrás da câmera aí, ó. Parceiraço aí também, sempre gravando junto aí. Valeu, rapaziada. Abraço aí, até a próxima. Até, pessoal.